Armando, alguma coisa está mal aqui. Como é que sabes que não tens uma doença? Mas foi negativo o ano passado. Venha comigo ao meu gabinete, se faz favor. Sexo? Mas quem? A Sofia? A rapariga da praia? A dentista? Se ele cancelar o processo... Não assinte. Ou se tiver alguma doença tipo hepatite ou HIV... O melhor sexo que eu tive na vida. O processo será automaticamente cancelado. Tu não queres que eu perca todos os meus clientes, não é? Não! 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 Espera aí. Tu tens alguma doença?